Olá, eu sou Lucas Silveira e tenho uma invitação especial para você que participe do primeiro congresso de pasteles artísticos online em Latinoamérica, com 14 invitados internacionais. As classes são gratuitas online del 3 hasta el 9 de diciembre. Não pierda tempo, reserve agora mesmo sua vacante, escreva o nome e seu correio eletrônico acá abaixo e ganhe ahorita um e-book gratuito com as receitas secretas de los maestros invitados. Não se olvides que os vacantes são limitados.